semente que se planta, pastorando a missão, são frutos que a gente colhe. Este teu irmão estava morto e voltou a viver. Prezados irmãos e irmãs, os ensinamentos de um pai feliz pela volta de seu filho fazem parte da passagem desta semana. O filho que pegou os bens de sua herança e saiu de casa para viver desenfreadamente, voltou para casa e o pai feliz por ter de volta não apenas o corpo, mas a alma de seu filho festejou. Explicou ao mais velho, bravo pela atitude que deveriam festejar, pois o filho que estava morto voltou a viver. Estava perdido e foi encontrado. O maior ensinamento dessa passagem é o perdão e aprender a reconhecer o arrependimento do nosso irmão. Muitas vezes, erros são cometidos quando as pessoas não estão no caminho em que deveriam, mas quando voltam, devem ser celebradas e acolhidas para que nele permaneçam. A Pastoral da Criança preserva pela união e comunhão da família e da comunidade e procura sempre orientar para que todos deem suporte e ajudem uns aos outros. Você também pode fazer parte desta união, sendo um líder da Pastoral da Criança. Que Deus abençoe a todos e tenha uma excelente semana. É semente que é...